Agora, vou mostrar para vocês aqui, os alimentos, né, é melhor. Esse aqui é um espaço do Visa que você pode explorar aqui, tá? Então tem os benefícios do Visa, você vai clicar aqui, ele vai mostrar para você todas as informações que tem aqui, tá? Então é um painel legal, interativo da Visa. Vem cá ver os alimentos, que parece que tem mais coisa que lá nos outros, né, ó. Olha que legal. Né, aparentemente tem mais coisa que os outros, né? Ó, bem melhor a alimentação, ó. Ei, gente, eu tô aqui na sala Visa da Visa, aquela sala que nós inauguramos aqui, né? Agora eu vou mostrar pra vocês como que ela ficou depois da inauguração. Então, o espaço Visa, esse é o lounge, você vai entrar por aqui pela recepção, ok? E aí, aqui é o bar, né, da Visa. Então, aqui você tem essas bebidas, ok? Café, certo? Aqui no lounge, você vai encontrar esse espaço. Quando nós inauguramos a sala, esse sofá aqui, ele estava do lado de cá e agora eles trouxeram o sofá para o meio daqui. Mas esse é o espaço do lounge quando a gente inaugurou ele aqui. O teto do espaço não estava completo como está hoje. Então o espaço do teto é como está aqui o teto do lounge. Aqui você entra pelo bar, né? Então a área que eu entrei aquele dia. O lounge, ali é a recepção, tá? O Ed tá me acompanhando aqui, tá? Então eu tô gravando com vocês. Agora, eu vou mostrar pra vocês aqui os alimentos, né? É melhor. Esse aqui é um espaço do Visa que você pode explorar aqui, tá? Então tem os benefícios do Visa, você vai clicar aqui, ele vai mostrar pra você todas as informações que tem aqui, tá? Então é um painel legal, interativo da Visa. Vem cá ver agora os alimentos, que parece que tem mais coisa que lá nos outros, né? Ó, olha que legal. Né, aparentemente tem mais coisa que os outros, tá? Ó, bem melhor a alimentação, ó. E tá lotada, viu? A sala da Visa, ela tá lotada, né, ó. Ó. Legal. Olha ali, sentadinho. Vem cá. Aqui, vem cá. Olha que legal. Um concierge, ó, tá? Só pra vocês aqui. Esse espaço aqui é um painel interativo da Visa também, tá vendo? Quando nós inauguramos aqui a sala, ainda não estava completo igual tá aqui hoje, né? Você lembra que a gente viu essa inauguração? Esse espaço aqui é o espaço Kids, tá? Então as crianças podem ficar aqui no espacinho de crianças, ó. Ah, e vamos lá no toalete mostrar como que é o toalete. O banheiro da Visa é o mais top também. Então, ó, pra vocês verem como que é bem chique aqui, né? Olha a área do banheiro, aqui você pode guardar suas bolsas e tal, né? Olha que legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que chique que é o banheiro, né? Ó, e é a mais... De todas as salas, é a mais bonita, tá? E aqui o chuveiro. Deixa eu mostrar o banheiro. Aqui, ó. Dá pra mostrar o banheiro? Está aberto. Pequenininho, né? Aqui, ó. Muito bonito. Aqui, ó. Aqui é o banheiro, chuveiro, né? Ó. Aqui, ó, o chuveirinho. Olha que chique o banheiro. Olha esse banheiro que bonito. E ele é completo, gente. É um banheiro completo. Tá, ó. Olha que bonito. Tá vendo? Então, assim, é bem desafiador que a Visa fez. O espaço não comporta muita gente, então aqui é uma área de descanso, ó. Ele não comporta muita gente quando lota. E aqui você pode fazer o pedido à la carte também. De todas as salas que eu fui, a mais cheia é essa da Visa, tá? Então aqui você pode fazer pedidos e eles fazem para vocês, tá? Eu vou pedir um café e já mostro para vocês aqui. Então eu pedi um cafezinho aqui, mas você observa que de todas as salas que nós fomos, essa é a que tá mais cheia, tá? Ou seja, o pessoal prefere mais a sala da Visa pelo benefício que tem aqui dentro e os produtos que são melhores. A gente pega, você pega aqui
Até o à la carte você pode pedir ali um. Agora de manhã deve ter um omelete, sai na hora, sabe? Não é aquela coisa que tá no buffet. É assim que você pede aqui. Quando nós inauguramos a sala VIP, como eu falei para vocês, aqui não tinha ainda esse espaço do teto. O teto ainda faltava completar. Mas a gente inaugurou aqui, tinha uns drinks aqui na mesa, no balcão pra gente, né? E tá bem cheia a sala VIP. É, comparando as outras salas, essa sala tá aqui tem clientes. Né? A gente foi lá na última, tinha 3, 4 pessoas. Você vê que a sala da Visa tem mais gente, né? E ali, você do concierge, tá? Da Visa, tá, ó. Eu não sou de comer nada de manhã. Então, assim, eu não tenho vontade de comer nada. Então, eu comi aquele omelete na American Airlines, tomei café, vou tomar um cafezinho aqui agora, e pra mim já basta, né? Pra mim já é o suficiente aqui, tá certo? Então, essa é a sala da Visa. Pra entrar aqui, você vai entrar através do Visa Airport Companion. Tá? E o seu cartão, ele te dá acesso pela quantidade do seu banco. Então eu usei pelo Dux, né? Então eu entrei com o Dux me dá acesso para mim e mais para o titular e 3 convidados. Então eu entrei eu e o Jean e o Edinho. Então sobrou um espaço ainda, tá? É eu e mais 3 convidados pelo Dux, tá bom? E lá no Visa Pass, quando você passa pelo raio-x, você acessa através do Dragon Pass, que é essas imagens que eu estou mostrando para vocês quando você acessa pelo Visa Pass, tá? Você vai mostrar através do seu QR Code para poder acessar o Visa Pass, que é o First Pass, para poder passar com maior rapidez lá na Visa. Quando eu e o Edinho Jean passamos lá, não tinha ninguém. Foi muito rápido, eu adorei pelo raio-x, foi muito bom mesmo, tá? Então, muito a pena. E agora eu vou tomar um cafezinho aqui com vocês, tá? E o seu cartão, você acessa numa boa aqui, tá bom? Vocês, ó. Mas eu queria primeiro que os executivos, PPG, Guarulhos e Visa falassem com vocês um pouquinho, tá? Como a gente já adiantou, a sala não está pronta, está quase que 90% dela construída, mas para a gente é muito importante tê-los aqui. É a primeira vez que a gente abre para o público externo, tá? Então vocês são os primeiros a conhecer a sala. O objetivo era esse, vocês conhecerem antes dos consumidores. A data eu vou deixar para o Fernando falar. Já convido o Fernando. O Fernando ele é vice-presidente de soluções e inovação da Visa. E fica à vontade. Tá? Obrigado. Bom, então, prazer enorme receber vocês todos aqui. A gente entende que construir em conjunto é melhor, mais gostoso a gente faz melhor. Então, vocês estarem aqui com a gente é super importante antes até do lançamento. Duas coisas eu quero dividir. Por que a gente está aqui, a estratégia da Visa? E contar um pouquinho alguns dados super importantes do que a gente vai ver aqui hoje. Primeiro, a gente acompanha super perto também de consumidores de alta renda, né? Eles são super exigentes, né? Tem sido cada vez mais exigentes. Uma coisa muito importante que a gente percebe, analisando pesquisas e indicadores, é que mais do que produto de qualidade, eles querem ter experiências especiais. Né? Não tem acesso gratuito, você pode pagar um acesso de $32 por acesso à sala VIP Visitante. O horário de funcionamento será das 6 da manhã às 22 horas, diariamente, de segunda a segunda. Além disso, a sala VIP também terá os benefícios aqui, como alimentação, bebidas à vontade, junto aos seus benefícios do Dragon Pass. Chuveiro também tem na sala VIP da Visa. Espaço para criança também tem. Vou mostrar para vocês em nossos vídeos aqui, conforme eu estou rodando aqui com vocês. Além disso, o à la carte também funciona aqui na sala VIP. Você pode fazer pedidos de comidas, alimentação à la carte com o seu cartão da Visa. Totalmente gratuito. Aproximadamente mais de 120 pessoas comporta a sala VIP da Visa. Lembrando que o horário é diariamente das 6 da manhã às 22 horas. Outro benefício da Visa em 20 aqui no Aeroporto de Guarulhos e também no Terminal 2 é o Fast Pass. Vai ser onde vai ficar o nosso concierge. Então a gente vai ter um desk do concierge e a gente vai ter esse conteúdo interativo, então que o Fernando comentou.
que a gente vai ter de principais destinos. Então a ideia é criar essa experiência mesmo do concierge, obviamente, como um ponto de contato, mas o concierge ele pode, né, percorrer o lounge de acordo com a demanda. Então o nosso concierge vai ficar aqui e a gente vai ter o conteúdo e aí a gente vai trabalhando esse conteúdo de acordo com que a gente for entendendo o que é a demanda do nosso consumidor. Aqui é o Family Room, então é a sala kids mesmo. A gente tá finalizando essa arte, que é uma pintura de um artista local de São Paulo, que tá fazendo exclusiva para o nosso lounge. Aqui é o Gallery Wall, que a gente vai trabalhar com conteúdos itinerantes, que a gente consegue trabalhar com, enfim, diversas comunicações. Só um exemplo para você entender. Eu tô com três cartões de desenfuso. Esse é o acesso limitado às salas VIPs, através do Dragon Pass também. Esse dá acesso também à sala VIP Dragon Pass. Mas esse não tem acesso gratuito à sala VIP Dragon Pass. Mas ele permite você acessar aqui a sala VIP mediante ao pagamento de $32. Ou seja, eu posso acessar a sala VIP no saco, por exemplo, pagando $32. Já com os cartões que me dão acesso limitado ou uma quantidade de acessos, eu posso acessar a sala VIP Dragon Pass Infinity também com esses cartões. Ou seja, os cartões que me dão acesso gratuito, eu vou entrar lá e posso trazer 3 convidados comigo. Já o cartão que não dá acesso gratuito, eu vou pagar $32 para cada acesso. A sala VIP, ela abre das 6 da manhã às 22 horas diariamente. E você pode trazer 3 convidados por cada cartão. Lembrando que crianças até 12 anos não pagam acesso grátis. O acesso aqui é gratuito para crianças até 12 anos, certo? Olha, ganhamos! Ganhamos! Oh. FIFA World, olha lá, da Visa, né? Qatar, que maravilha. Essa simpatia é uma gracinha. Vai perto do concierge? Isso. Olha que legal, Elisângela. Que chique. Aqui o concierge, ele ajuda as pessoas em quê, assim? Precisa de alguma ajuda? Isso, para ajudar nas suas reservas, nos seus restaurantes, sugestões de atrações turísticas. Olha que chique. Ou acomodá-los no melhor hotel. Ou todos os serviços que precisarem para economizar o seu tempo. E agora de manhã, aqui, estão servindo a la carte, né? Temos buffet e temos também o serviço à la carte. Tudo incluso. E mais ainda, o nosso bar. É completo. Olha também. Olha que lindo, isso mesmo. Chique demais da conta. Um cafezinho agora. Tem um café, mas aqui com nossa seleção de bebidas. Que chique, né? Olha que maravilha. É um luxo, né? A sala mais cheia aqui. Fomos em todo. Ninguém, não tem. Tem 3 clientes só na sala. Aqui, aqui mais está cheia. Tem aqui está com cliente. Maravilha, adoraram a vista, tá um luxo. Esse é o nosso gerente. É, o antes é o gerente, ó. Estivemos aqui na inauguração. Obrigado. Gente, então é isso. Gostaram dessa Lavisa da Visa? Top demais. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.